Voltar pra cá, velho. 100 km pra ir e 100 km pra voltar até chegar aqui. Tá perdido, né? Será que aguento, mano? Olha isso aí, é moto pra caralho! Meu Deus! Mano, eu vou em casa pegar a moto, velho. Não vou aguentar, não. Vou voltar. E aí, danadinha? Vamos? Vambora pra Jacundá. Acorda. Aqui é o RDG, falando para vocês que se inscrevem no canal do meu amigo Júnior Dó. O canal dele é de XJ6. Passa aí, galera, porque o canal dele é muito foda. A moto dele é muito insana, muito louca aí, que é a Furiosa, moleque. Passa aí no canal dele, se inscreve no canal dele, tamo junto. E bota aí hashtag Vim pelo Vinícius Xavier, chamado canal RDG Gameplay, beleza? Então é nóis, tamo junto, Júnior Dó, vou te ajudar aí. Qualquer coisa que você quiser, parceiro. Então é nóis de coração. Obrigado pela sua ajuda aí, beleza? Então é nóis. Bom dia. Boa tarde, né? Bom dia. Não almocei ainda, mas... Também não almocei ainda. Bom. Ai... Tanta bagunça aqui, meu amigo. Obrigado, amigo. Bom domingo.
pontinha do pau aí, velho. Porque nós andamos certinho, tá ligado? Nós andamos certinho, mano. É a dancinha, a dancinha. Chegamos, cara. Pra vocês aí é rapidinho, né? Meu amigo, a gente pegou foi chuva, pegou chove, pegou foi neve. Olha a galera aí. Pegamos chuva, pegamos sol, pegamos neve, pegamos lama, pegamos granizo. Pegamos foi tudo, meu amigo. Tu é doido? Em 100 km passamos por todas as estações. Mas não desistimos. É, família, chegamos aqui. Olha a cor da danada, meu amigo. Passamos por tudo quanto é lugar. Depois a gente vai comer. Depois a gente vai pra motocross. Já aconteceu a trilha. Tem alguns que estão voltando ainda da trilha aí, ó. E é aqui que vai acontecer o restante do evento, tá ligado? Um diz velocross, um diz kartcross. Cada um diz uma coisa, não sei nem nada mais que. Ah, tiazinha, tiazinha, tiazinha! Aleca, tiazinha! Bora entrar aqui, mano. É sujo mesmo, velho. É triste, quer ficar limpinho? Tá! Aleca, tio! O cara falou que pensou que era tiro. Doido, mano. Vamos ver a galera. Tu é doido, pai. A danada mesmo que tá gritando. Tá pipoco, velho. Eita, papai. E aí, filho, como é que tu tá? Tá de boa? E aí, tá no evento aí de boa? É. Cadê a nave? Não, tá, tá, tá no tempo, eu vim batido. Ah, é? Olha aí, galera. Bandeira cor-de-rosa. Vamos colar ali na frente ali, galera. Deixa eu ter um lugarzinho pra gente parar aqui.
família, vai cair muita água, olha aí como é que tá. Eu moro a 100 km daqui, mano, eu tenho que sair fora. Mas já deu pra ter noção aí de como é que é o negócio aqui, né, bicho? O negócio aqui é bruto. Esse cara aqui, moço, vida louca, tá ligado? E é top, o evento começou mais tempo, quando vocês viram aí no começo eu tava voltando de viagem, mano. Eu vim aqui só pegar algumas coisinhas que vocês verem aí, vocês assistirem, tá certo? Vai ter outra trilha aí mais próximo, acho que vai ser lá perto de casa, eu vou filmar pra vocês. Vamos que vamos, velho. O negócio tá lotado aqui, bicho. Ui, caralho, meu pé quase foi preso ali. E aí, tio, qual vai ser? Pô, decide aí, tio. Agora fodeu. Ai, caralho, como é que volta agora a moto desse peso? Caralho, chegou a chuva, bora, corno! Puta que pariu, e aí? Meu Deus! Não vou voltar não, porra! Peraí, pô, pra lá, vem. Pô, vem pra cá. Não dá, cara, eu peso essa moto, caralho. Pariu. Que pariu, velho. Ah, Jesus. Galera, vou desligar aqui, mano. Vou ter que parar aqui por causa da câmera, tá ligado? Vai molhar e fudeu. Tá beleza, família? Tamo junto, é nóis, velho.